A gente cobre tudo. Quinta-feira, loja Eletrocasa. Vai abrir suas portas às 10 horas da manhã com a fantástica promoção Corujão. Toda linha de guarda-roupas, estofados, armários, mesas com cadeiras e colchões em 12 pagamentos sem juros. E vai comprar também TV Samsung LED 32 polegadas, só 12 vezes de R$129,90. Lavadora Brastemp 12 quilos, só 12 vezes de R$199,90. Fogão Atlas Monaco Blue 5 bocas, só 12 vezes de R$89,90. Ar-condicionado Gris 29.000 BTUs Inverter, só 12 vezes de R$199,90. Eletrocasa, a gente cobre tudo. Nesta quinta-feira, loja Eletrocasa.